E salve galera, beleza? Bem-vindos a mais uma gameplay de Tactics Ogre Reborn. Galera, eu fiz uns vídeos grindando aí, não sei se vocês chegaram a assistir. Nós grindamos por personagens, a gente pegou uma Kunoichi. Eu tava jogando com ela é muito boa, tava upando ela. A gente pegou um Swordmaster, que eu pretendo levar em várias missões por causa dos buffs e debuffs que ele dá, ele é muito bom. A gente pegou um dragão de fogo, um dragão de água. E a gente grindou a beça aqui, galera. E eu fiz uns vídeos mostrando isso aí, então fiquem ligados aí no canal, aí na playlist, deve ter aí. Vamos continuar com a história aqui em Quadriga Fortress, que é uma missão que o Leonard tem pra fazer, pra resgatar aliados dele aqui. Vambora. Simbora, galera. Blá, blá, blá. Só dá pra levar 8? Puta merda. Vamos dar scout aqui, vamos dar uma olhada no que tem aqui. O que tem aqui? Uma mulher caída no... Aquela mulher que tratou a gente mal, ó. Caída no chão aqui. Esse cara tá caído, Tamus. E tem um mago chamado Chamus caindo. Tem 3 bichos voador. Meu Deus do céu. Canopus, mago. Carai, mano. Terror Knight. Só tem filha da puta aqui. Vamos levar um dragão pra ele matar grifo, né? Fera. Dragão, meu caro. Você vai ser... Beast Slayer. É o que você vai fazer. Beast Bane e Beast Slayer. Pronto. O nosso dragão vai matar esses bichos. O Voltaire eu vou tirar. Eu vou colocar o Falkort, que é tanque. Não, pera aí. Acho que eu vou colocar o Mirrdin. Qual dos dois é melhor? O Mirrdin dá dano de terra, o Falkort dá dano de gelo. Deixa eu dar uma olhada no dano dos inimigos rapidão. O elemento gelo, terra. Água, gelo. Nossa senhora. Tá bom, então eu vou levar o Falkort porque gelo dá dano em terra e tem inimigo de terra lá. Então vamos lá. Aqui tem o Cornel que dá dano elétrico. O velho da espada vai junto. Aricele e Sara vão também. Eu tô pensando em tirar a Leofim, cara. Vou tirar a Leofim. Vou deixar o Lenar porque ele tá dando elétrico. Vou tirar o Beast Tamer, na moral. Não vai, não. Vai na missão, não. Acho que eu vou tirar... Vou tirar a Sara. Vamos assim, galera. Vamos com esse grupo aqui mesmo. O Danny, normal. Cornel, Falkurt, Véi da Espada pra buffar todo mundo. Lenard, Aricele, Donalto. É isso, mano. Não vou levar vou levar só o Lenar como mago, porque ele tem essas habilidades aqui de nível 2. Thunder Flare e Lightning Bolt. Só por isso. E vambora. Tomara que dê tudo certo. Tem muito inimigo lá, mano. Festa! Tá? Festa, está machucada? Mais carne para o moedor. Farei corpos com todos vocês. Já acabou? Não tem diálogo, não? Caralho. É um inimigo de poucas palavras, esse inimigo aqui. Bom, 3 turnos até reviver todo mundo, porque os aliados vão morrer, galera, aparentemente. Olha a velocidade que os bichos se movem. Ó, já tem um do lado da gente, mano. Insano. Boa, Eagle Eye, bufa todo mundo. Qual o melhor lugar pra ficar aqui pra dar uma flechada no desgraçado? 30, 15. Aqui é o melhor lugar, né? É tomar flechada, bicho. Opa, deu miss. Ah... Aquele ritual de sempre, galera. Quem estiver chegando no vídeo, já desce aquele likezão e deixa um comentário, beleza? Meditate. 179 de dano que eu vou dar no bicho aqui. Eu vou atacar esse bicho aqui, sem problema. Vai tomar. Pelo menos um grifo tem que morrer, galera. Muito forte.
Porra, mas os aliados não ganham meditate, mano. É sacanagem. Eu tô sem Magic Leaf, galera. Eu tô sem a folhinha. Eu sinceramente não sei. Não sei como eu consigo Magic Leaf. Penny vem bater no grifo. Nossa, tu vai apanhar muito do grifo. Tum! Vamos lá, meu dragão. Toma! Tá com a armadura rompida ele agora. Quando o inimigo tá com a armadura rompida, ele apanha mais. Vem pra cá, full court, pega as cartinhas. Se a gente finalizar essa batalha rápido, ninguém morre, eu acredito. Eu acho que nenhum dos aliados morre. Esses que estão caídos no chão. Caralho, stunou o maluco. Beleza. Vou jogar uma folha nela. Jogar uma folha no mago, cara. Ou não dá pra jogar? Não dá pra jogar não, olha que sacanagem. Tá, vou fazer o seguinte, ir pra cá. Pronto, joga a folha nele. Não é porque a gente não tem MP que a gente não pode curar, né? Às vezes a gente se esquece disso. O mago lá em cima tá morrendo. Ele vai ser o primeiro que eu vou ter que ressar. Cura. Rune of Swiftness. Vou dar velocidade pro velho da espada. Pronto. Eu poderia ressar a Valkyria que tá morta aqui, galera. Mas tem um problema. Eu tenho medo dessa desgraçada ir pra cima de todo mundo e morrer. Tem essa chance. Caramba, o dano do Blade Master é bem roubado, né? Pra ressar a Valkyria tem que ser num turno onde eu consiga curar ela também. É o único jeito de ressar ela sem dar merda. Não tem nada pra tirar meu stun, droga. Vamos pegar esse buff aqui. Mas que merda, não acerto o bicho. Peraí, volta. Volta pra cá. Tá morrendo ele. A vida dele tá bem baixa. Cara, o problema agora são os inimigos, mano. Se eu ressar essa mulher aqui, ela vai morrer pros cavaleiros que tem ali em cima. Então é melhor eu não ressar essa mulher. Vamos curar alguém aqui. Deixa eu ver. Você não precisa de cura. A Aricele precisava de cura, mas eu não tô afim. Vamos ficar parado aqui e deixar os caras virem pra cima da gente. Nossa senhora, Fearful Impact. Ah, não dá dano? Tudo fraco, mano. Ok, Beast Bane ativado. Beast Bane é o que aumenta o dano em fera, galera. Toma. O Beast Bane é bom estar ativado porque tem muita fera, cara. Vai vir mais um bicho ali. Eu vou tomar Fearful Impact. Eu já sei disso. É melhor eu esperar, mano. Vou vir pra cá. Não quero tomar Fearful Impact daquele cavaleiro, não. Deixa que eles venham pra cima da gente. Pega a carta, Donalto. Cara, Resurrect tá muito... Falta muito MP. Véio da espada? Acho que eu consigo buffar todo mundo com o véio da espada, galera. Vamos lá.
Dança do Leão. GG. Aí, aumentei a força de geral que tava aqui. Cara, vou vir pra essa direção aqui com a nossa curandeira, nossa healer. Vou dar Boon of Swiftness nos personagens. Do Danny. Pronto, próximo turno eu rezo a Valkyria dos caras ali. E rezo pra, não dar merda. Vamos vir aqui com o nosso mago. Eu não acredito que eu vou apanhar. Acho que eu vou tomar stun. Acho que eu não vou conseguir bater, galera. Eu vou tomar stun no processo. Mas vamos lá. A chance de eu tomar stun é grande, hein? Ah, consegui. Consegui dar Thunder Flare no bicho. Boa, falange. 61. Nossa, eu dou tão pouco dano assim, mano. Caramba. Vamos reviver a mulher. Putz, mas se reviver a Valkyria... Cara, vou fazer o seguinte. Vou reviver a desgraçada. Se ela morrer, eu não revivo ela, não. Se ela morrer, eu desisto dela. Se essa mulher morrer, se ela for lá pra cima... Ela ficou aqui mesmo? Ela vai morrer. Obrigada, parece que eu te devo uma. E onde está Leonardo? Foi levado pra dentro do castelo. Eu temo que ele não tenha muito tempo de vida. Essa mulher vai morrer. Ela é muito idiota, cara. Por que ela ficou parada aqui, galera? Olha isso, cara. Que imbecil. Ah, que mulher burra, cara. Vamos lá. Não vou ressar mais essa mulher, não, cara. Não vou ressar mais filha da puta nenhuma, não. Ah, tu bloqueou, irmão? Tá de sacanagem? Que isso, cara? É muito errado, cara. A mulher vai e se mata. Era pra ela... Era pra IA do jogo entender que é pra andar, né? Não é pra ficar parado ali e tomar porrada. Pô. Ela ficou ali parada e morreu. Toma. Meu Deus, eles querem os maguinhos, cara. Eu não tô com... Eu tô com o Berserk ativado? Não, acho que eu tô, mano. Tá com dano muito alto isso aqui. Vamos vir aqui. Eu vou dar é porradão em vocês, mano. Deixar de ser trouxa. 800, toma. Pronto, morreu os dois bichos. Se fuder. O mago lá em cima vai morrer, não tô nem aí, mano. Eu vou ressar a Valkyria agora nesse turno aqui, porque tá perto agora. Caramba, mas o dragão não anda, cara. Dragão tá tão longe. Tá bem aqui, vai. Eu não sou obrigado a reviver todos os amigos do Leonar aqui. Poderia reviver alguns, mas não sou obrigado. Essa carta é de quê? Lealdade. Eu não preciso de carta de lealdade, não. Posso usar cura aqui. Ah, mano, eu tomei stun, cara. Porra. Droga. Vamos vir aqui, então. Vamos usar Major Heal em vocês. Sacanagem, mano. Eu sabia que esse negócio ia me afetar. Sabia que eu ia tomar um stun e ia me fuder. Eu posso acertar aqui. Vai tomar dano os dois inimigos aqui. Ah, mano. Tu tomou stun, cara. Tá de sacanagem, cara. Porra. Ah, beleza.
Será que eu consigo reviver essa mulher agora? Ou ela vai se matar de novo, galera? Vamos lá. Se ela se matar de novo, sinto muito, tá? Não tem nada que eu possa fazer. Editor. Se matou. Se matou de novo. É um imbecil. Obrigado, parece que... Blá, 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 blá. Ela é muito burra, cara. Ela vai apanhar, agora vai morrer, ó. Pum, morreu. Por que que... Ela tá viva. Mas vai morrer pra fada, inimiga. Vai morrer pra fadinha. Não, não morreu, não. Que isso, que sorte, galera. Tá bom. É, eu consigo subir ali e restar mais um? Acho que é impossível, né? É impossível. Não consigo, não. Vamos curar ela, vai. Se a gente salvar pelo menos um amigo do Leonardo, a gente meio que tá safe. Ó o Berserk ativando de novo, galera. O Berserk é a coisa mais maravilhosa que tem nesse jogo, ó. Morreu os três. Caralho, quase matei a Valquíria. Matei. Eu matei a Valquíria sem querer, galera. Puta merda, foi sem querer, mano. Não, pera aí, vamos voltar isso aqui. Eu não salvei essa desgraçada pra matar ela sem querer, não, galera. Peço desculpa. Não. Vamos voltar aqui. Como que eu acertei? Ela tava bem ali, né? Que droga, hein? Vamos mirar pra outra direção, então, porque na direção dela vai dar merda. Vamos atacar pra essa direção aqui, ó, que eu pego os três aqui e ela fica viva. Pronto. Aí sim. Olha o poder de um Berserk, galera. O povo não tá ligado, né? Vamos subir aqui. Vamos subir aqui e vamos... E vamos pegar... Ressar o cara lá em cima, né? Posso atirar nas costas do desgraçado aqui. Vou atirar. Eu vou ir pro matinho aqui, que é onde eu dou mais dano. Pronto. Ah, vai tomar, filha da puta. Deixar de ser trouxa. O Stan saiu do meu personagem. O velho da espada. Eu posso vir aqui bater agora, mas eu não vou gritar, né? Kai Range vai dar muito dano nele. Mas pera aí. Aquele cavaleiro vai bater em mim depois, né? Isso aí é um problema. Vamos usar Fallen Blade. Eu não quero apanhar pra aquele cara, não, mano. Sendo sincero, eu bati nesse cara aqui. Vou bater nesse cara aqui e vou guardar o dragão pra ir pra cima dos caras ali. Vamos lá. Vamos vir aqui, vamos usar a habilidade Beast Slayer. Será que eu consigo dar HK no grifo, galera? Ruination. 1144. Não vai matar, mas vai deixar na merda. Vai deixar na merda. Puta que pariu. É, ele atacou a mulher. Atacou a arqueira. Não tá tão ruim assim, galera, quanto parecia que ia estar. Você. Cara, eu vou curar vocês dois. Pronto, Major Heal em vocês tá ótimo. Vamos lá. Não vai dar pra restar todos os amigos do Leonardo, né? A desgraçada tá viva ainda, a Valquíria. Vamos tentar restar o cavaleiro. É o que eu tenho interesse ali. O Maguinho tá... Adeus, Maguinho. Tava muito longe, Maguinho. Foi mal, mano. Quer ver como é que eu vou tomar stun? O boneco, ele se bufou inteiro, inteiro. E eu vou tomar stun. Vamos lá. Ó, vamos lá, galera. Ó o stun. Ó o stun vindo. Do que eu for atacar, pum, stun. Ah, não, consegui. Eu e minha boca grande. Vai lá, Valquíria, faz alguma coisa. Boa, matou a galinha. Matou a cocoricó.
E o 2, né? No Donalto. Eu leio os comentários de vocês nos vídeos e eu racho de rir, galera. No vídeo passado, o Donalto morreu tanto que ele parecia um morto-vivo, de tanto que ele voltou. Vamos vir aqui com o nosso personagem e reviver o cavaleiro aliado, Tamuz. É, o mago já era. Sinto muito, maguinho. Obrigado, amigo. Você salvou minha vida. Vamos bater na fadinha aqui. Aqui a gente não tem pena não, mano. 300 e pouco de dano nas costas. Vai tomar mais. Tomar 500. Vou critar, maluco. Eu vou critar nas tuas costas, fadinha. Pum! Caralho, toma. Ela bateu. Coitada. Eu resolvi o problema de lealdade da Aricele, galera. Eu fui, farmei cartinhas até conseguir. Obrigado pelas dicas. É, as dicas aí, quem falou pra eu farmar. Tem muito o que fazer aqui, né? Eu posso usar Dark Weight nesse cavaleiro aqui. Acho que eu consigo impedir ele de andar. Toma. E não foram três cartas que eu precisei, não. Eu precisei apenas de duas cartinhas pra melhorar a lealdade com ela. Eu achei até fácil. Eu fui grindando e eu acabei conseguindo a cartinha. Eu falei, ué, já? Vamos lá, vamos curar geral de novo. Eu adoro o Swordmaster. É muito legal a classe. Vamos lá matar mais uma galinha, galera. Cocoricó. A bicharada toda no cococó. Tomou. Vamos lá, Donalto. Donalto, vem aqui. Major Heal nele. Donalto. Peraí. Vem aqui. Major Heal em geral aqui. Pronto. O Falcourt não vai morrer, né? Putz, o cavaleiro pode morrer lá em cima, o Falcourt. Tomara que ele não morra, mano. Tomara que o mago vire em alguém daqui. É, ele deu um avalanche aqui embaixo. Que isso, Donalto? O cara foi direto no Donalto, velho. Vai tomar. Pronto, matamos a fadinha. Só que a carta de quê? Agilidade? Não quero agilidade. Vamos vir pra cá. Lembrando que eu não preciso ressar o personagem, galera. Vamos dar Major Heal aqui. Pronto. Não vou nem ressar o Donalto, vou deixar ele ali, mano. Sinto muito, Donalto, mas eu não preciso te ressar, não. Ranging Gale, toma. Cara, se eu finalizar o mago, acaba a luta, né? Vamos lá, vamos finalizar o mago. Aê! Me perdoe, Hierofante. Hierofante é o rei de Galgastane, não é? É o imperador, sei lá. Pronto. Fizemos a side mission. Infelizmente, não salvamos o maguinho dos caras, né? Tava muito longe da gente. Aê. Olha, a Faesta se juntou à nossa party. Beleza. O outro cara também, eu imagino. Aê, Tamuz também.
O Tamuz é um cavaleiro também. Ele tem um crossbow. Não sabia que cavaleiro usava crossbow. Legal. Eu só não vou jogar com ele, galera. Leonardo-san! Leonard! É bom te ver. Então, o Tini das espadas era você? Já são duas vezes que você salvou minha vida. Você tem meus agradecimentos. Muito obrigado. Ah, ele? Ele não é um inimigo, ele é um prisioneiro aqui. Sir Haborin. Por aqui. Parece um Sword Master esse Sir Haborin. Este é... Eu conheço você. Denny, não é? Você consegue vê-lo? Ah, ele é cego. Não. É mais um sentimento do que uma visão. Ele tem o ar... Ele tem a... O ar de um herói. Denim Pavel, ao seu dispor. Eu sou o Haborin. Haborin Vandan. Sir Haborin pode não ter visão, mas ele é dotado em outras maneiras. Haborin... Steel Song, como chamam ele. Foi ele quem despachou os guardas que faltavam daqui. Caraca! Eu ouvi que você lutou com os Cavaleiros Negros. Eles são seu inimigo de verdade? Então... Cara... Cara, eu não tenho Cara, os Cavaleiros Negros atacaram a cidade, galera. Eu não tenho certeza, tá ligado? Se eles são... Eu não sei por que eles atacaram. Eu não tenho mais certeza. É um quebra-cabeça. Que eles apresentam um claro perigo, eu não tenho dúvidas. Ainda assim, eu sinto que é só uma peça de um jogo maior. E aqueles que têm tal poder me atormentam. Assim, eu vejo de uma certa forma de dizer... dizendo dessa maneira, é isso, né? Deixe-me me juntar a você, então. Ah lá, vai se juntar à nossa causa. Se eu for mais um fardo do que um benefício, eu vou embora. Não causando mal a você. Ok, Robin. Você é bem-vindo. Você seria uma adição bem-vinda. E com a permissão de Sir Leonard, eu prometi a ele minha espada. Você pode ir e leve minha bênção com você. Vocês vão pra Ashton, não é? Prometa-me que vai retornar inteiro. Aê, Robin! Robin é um Swordmaster. A classe que a gente catou fazendo farm lá em... Aqui em Foranfa, a gente conseguiu aqui com ele. Porra, então eu tenho dois Swordmaster. Um de fogo, que é o Robin. Acho que eu vou usar ele, mano. Deixa eu remover desse cara aqui os anéis dele. E vou passar pro Robin. Vou usar só ele, porque o dano dele é de fogo. Vou usar o Robin mesmo. Vamos lá, as skills estão iguais. As skills estão todas iguais aqui, não precisa trocar. Mighty Strike tá aqui. O crítico tá aqui, ok. Vamos só continuar, galera. Crisaro. Lago Bordo. A gente precisa ir pra Porto, mas vamos falar com o Warren aqui. Não tem nada pra falar com o Warren, beleza. Aparentemente lá em cima em Ashton, aquele necromante voltou, galera. O Niber, acredito eu. A descrição da missão é a seguinte. Tem muitas coisas estranhas acontecendo em Porto Washington. Corpos estão sendo roubados do cemitério e residentes pensaram ter visto mortos nas ruas.
É, mano, o necromante lá voltou, o necromante do comecinho do jogo. Vamos ver se tem missão aqui em Balmamussa. Não, não tem missão em lugar nenhum aqui. Vambora. Vencer com o clérigo na batalha. Usar a ação de exorcizar. Definitivamente o Donalto tem que vir. Vamos colocar aquela poção de água benta aqui, que é de exorcizar. Pronto. E cadê Donalto? Passiva. Mother's Blessing. Insight. Eu não preciso de mais MP do que eu tenho. Vamos pegar Santuário, que é a aura pra não deixar morto-vivo entrar na área, galera. Essa aura é boa. Pronto. Desse jeito, os mortos-vivos não podem entrar no entorno dos personagens. Velho da espada sai, vem você. Deixa eu dar uma olhada aqui nos inimigos, né? Nos elementos e tudo mais. É tudo morto-vivo com elemento trevas, né? Luz. Ah, tem uma... Parece que tem uma mulher aqui sendo refém. Esse cara aqui é um morto-vivo. Não é possível que esse cara tá normal, não. Com o olho todo fodido. Tá, trovão, luz, vento... Não... É... Tem muito inimigo de trovão, né, aqui. Mas eu vou levar um grupo misto, vai. Não vou ficar... Eu vou tirar o Falkurt, vou colocar o Mirdin. Cornel sai. Deixa eu ver aqui. Eu tô pensando em levar o Canopus, porque tem muito telhado aqui. O Canopus vai ser muito útil nessa parte, porque tem telhado pra gente poder... pular. Vamos levar a ninja. Eu tenho uma ninja muito foda, galera. O nome dela é Sexy. Ela dá backstab nos caras, mata todo mundo. Eu não vou levar arqueiro, vou levar só a Aricelle porque ela atira por cima. Acho que eu vou levar a Leofin no lugar de qualquer outro personagem. Vambora. Eita porra! Devold, irmão! Gildas-san! Gildas! Ah, o Gildas virou... O Gildas morreu, galera! Ele virou um cavaleiro negro! O que está acontecendo lá embaixo? O Gildas! Ah, mano! Coitado do Sir Gildas, cara! O Gildas virou... O Gildas virou um zumbi, mano! Mate! Gildas, espere. Não, fiquem longe. Então ela e o irmão dela vão... Ah, o irmão dela tava normal então, galera. O que não tava normal era o Gildas. Ele tá protegendo a irmã dele. Vamos lá, vamos chegar lá neles. Vamos salvar eles, coitados. Dragão lá embaixo. Pera, esse dragão tá morto? Ah, esses inimigos aqui estão meio mortos, né? Eu não coloquei nenhum item no Swordmaster. Eu meio que rushei aqui. Vambora. Beleza, ela buffou todo mundo. Eu poderia ter esperado um turno pra ganhar o buff, mas eu tô com pressa. E a pressa é inimiga da perfeição. Não dá pra ter pressa e fazer coisa bem feita, não. Vamos vir aqui, descer com a nossa ninja, a Sexy. Pra gente poder matar os inimigos. Boa, exorciza os cadáveres aí, minha filha. Ajuda a gente no processo. Não tem como exorcizar aqui em cima do telhado, não, cara. Que sacanagem, mano. Não tem como, não. Olha que babaquice. Tá, beleza. Não vou exorcizar também, não. Vou deixar reviver. Pra onde é que eu posso ir aqui? Vamos vir direto pra cá com o Canopus, vai. Dá pra meter uma flechada em alguém daqui?
Não dá, não. Daqui de cima dá, Canopus? Vamos ver. Dá pra meter uma flechada na menina aqui. Pronto, tomou a distância, fodeu. Vamos vir pra cá. Como sempre, os magos não usaram a merda da erva, né? Pra a merda da meditação. Todo mundo... Olha lá. A Cornélia usa, o outro cara usa, o mago não usou. Vamos vir cá pra baixo. Vamos dar Boon of Swiftness no Denim. Tá muito longe. Vem pra essa direção aqui. Vem pra cá, mano. Sai daí, maluca. Tu vai morrer. Rapaz, eu vou finalizar essa mulher aqui. 220, não tem como. Mas vou bater mesmo assim. Desse jeito ela se cura e não consegue curar os outros. Vamos vir direto pra cá. Não tem como curar o meu amigo, não. Vai ficar sem cura, otário. Foi mal. Bora, ninja. Bora ver se o dano da sexy tá bom. O ninja pode atacar com duas adagas ao mesmo tempo. Isso é muito roubado. No caso, eu fiz a build, né? De atacar com duas armas ao mesmo tempo. Eu fiz isso pra poder ter mais chance de aplicar os debuffs no inimigo, né? Aparentemente não aplicou ali. Mano, tô cansado desses magos inúteis, galera. Sinceramente. É, o mago, ele já não dá muito dano. Aí a porra do Meditate não ativa nunca. Boa, matou o dragão. Pelo menos alguém tá fazendo alguma coisa, né? Já que o mago não quer jogar. É melhor bater nesse cara aqui, mano. Não tem outra escolha, não. Vamos vir telhado aqui. 87, 21, toma. Alguns esqueletinhos vão respawnar nessa luta aqui. Infelizmente. Sei que eu não tenho o que fazer, não. Vou curar a menina. Pronto. Ah, tu bateu na sexy. Tu bateu na minha ninja. Vamos dar Rio 2 no nosso espadarário. Vai lá, Robin. Vamos vir pra cá. Pra nenhum morto-vivo entrar aqui no perímetro. E é isso, mano. Vamos vir aqui no lagarto. Toma. Não pode andar o lagarto, tá preso.
Ih. Merda, pera aí. Não. Ah, descobri como é que faz sua barrinha de vida, galera. Depois de semanas jogando o jogo, eu descobri agora. Olha que idiota que eu sou. Toma. Era só ativar a paradinha que vê a barra de vida ali. Vai tomar raio, caveirinha. Queridinho. Falling Blades. Vamos lá. Morreu. Toma. Tosse. E vamos sair daqui, né? Canopus pode voar, mas a gente não. Inimigos vão ficar revivendo, não adianta mesmo. Vou matar esse cara aqui. Trezentos. Duzentos. Na real, não. Pera aí. Quase morreu, hein? Vamos vir aqui pegar isso aqui, que a ninja também dá dano mágico. Vamos ajudar ela. Ajudar os caras ali. Tremendo shot. Pronto. Não morreu, cara! Ah, ficou com um de vida. Não acredito em um de vida, galera. Eu não acredito nisso. Olha isso, cara. Vai ser a primeira vez que eu mato um inimigo com cajadado, ó. É a primeira vez, cara, que eu mato um inimigo com cajado nesse jogo. Vamos usar Dark Weight nessa inimiga aqui. Aê, vamos acertar os três aqui agora. Mais o caixotinho. Coitado do caixote, mano. Caixote não tem culpa não, mas vai morrer junto. Vai tomar. Ninguém mandou entrar no meu caminho. No caminho do Berserker. Vamos vir aqui. Eu não vou ter ponto pra usar. Isso me deixa com raiva. Vou exorcizar esse corpo aqui, vai. Pronto, exorcizamos o corpo do lagartão. Vem você pra cá. Na real, não tem o que fazer não, né? Os magos não tem ponto, cara. Que nojo, galera. Dragfall. É o melhor que eu posso fazer aqui, mano. Boa, sexy. A ninja é boa, mano. Tem aqui você. Lion Dance. Não. Lion Dance vai dar... Lion Dance vai apenas buffar. Vamos usar a cura, então. Pronto, curamos dois aliados. Vambora. Vamos embora.
finalizar essa menina aqui. Aê, boa ninja. Eu só não tô usando os feitiços da ninja, galera. Eu tô usando a ninja pra bater. E ela tem os feitiços bons também. Faltam quantos inimigos? Apenas dois, né? Aparentemente. Se eu vier pra cá... heal 2, toma. Nossa, dá tão pouco dano a cura, né? Nos inimigos mortos-vivos. Deveria dar muito mais dano. Morre. Nossa, cara, tu não morreu, cara. Qual que é o teu problema, cara? Tá com a vida cheia ainda. A vida cheia. Tá vivo ali, ó. Ah, o clima mudou. Ah, será que era a chuva que tava anulando o meditate do meu mago? Nossa, com certeza era a chuva, galera. Eu não sabia desse negócio do clima, tá? Peço desculpas aí quem joga o jogo há muito tempo e sabia. Eu não sabia disso não, mano. Vai acabar. Vamos resgatar a Freira e o irmão dela. Breakfall. Aê, pronto. GG, galera. Vamos terminar com o especialzão Skyrim. Aê, morreu. Gilda-san. O que aconteceu com Gildas? Obrigado pela ajuda, cavaleiro. Eu sou o Elias. E esse é meu irmão. Perdoe o silêncio dele. Ele não é de conversar. Não, eu agradeço ele eu mesmo. Meu nome é Divos. Perdoe minha rispidez. Meu irmão está doente. A garganta dele está machucada. Eu sou Denny. Luto pela resistência. Por favor, você precisa me dizer o que está acontecendo aqui. Aquele cavaleiro que nos atacou, aquele com o brasão dos forasteiros sobre a armadura dele, ele era um dos seus? Gildas, você quer dizer? Ele foi um aliado. Eu não vejo desde a noite que Bakran atacou o Rhyme. Ninguém sabe o que aconteceu com ele. Então eu tenho notícias ruins pra você. Aquele não é mais o homem que você conheceu. Não, eu tenho certeza que é Gildas. O Danny é muito burro. Você não ouviu ele você mesmo? A pele pálida? A carne pálida? O quê? Zumbi? Sim, Danny, ele é um zumbi. Você quer dizer que Gildas... Não. Agora caiu a ficha, Danny.
Existe um homem que brande os mortos assim como você brande sua espada. Ele brinca com a morte, desafiando a substância da vida e profanando o que é sagrado. Quem é ele? O necromante mais vil de Galgastan, Nibé. É o Nibé, mano. O pai dela. Ela é filha do Nibé. Eu sou Oelias Obdilord. A filha do necromante. Embora esse nome deixe... Eu não tenho orgulho de dizer isso. Nibé, o que aconteceu? Por favor, deixe-nos se juntar à sua resistência. Nós ajudaríamos você em derrotar o necromancer. Você lutaria com seu próprio pai de verdade? Caramba, mano. Sim, meu irmão. Seus olhos vão dizer o que a minha língua não pode. Ih, mano, o irmão dela é um cavaleiro, é um zumbi também. O que é você? Você tá vivo? Uma charada, com certeza, com a qual eu não tenho a resposta. Meus ossos... Meus ossos estão imbuídos de magia. Minha mente... A minha cabeça ainda é minha. Meu corpo é de outra pessoa. Caramba, só a mente dele tá viva dentro do corpo. Meu irmão foi executado por Balbatos quando começou a bagunça. E ele foi usado como exemplo para quem... desafiava o Hierofante. Mas meu pai Nibé usou magia para ressuscitar meu irmão. Eu fui revivido para esse mundo de volta 5 dias depois da minha partida. Depois que eu acordei, eu descobri que meu corpo não era mais meu. Meu pai tinha colocado minha cabeça em outro corpo. Caramba! Ele disse que meu antigo corpo tinha sofrido danos muito grandes para ser usado. Mas eu suspeito que seja uma mentira. Ele meramente queria ver se o transplante funcionaria. Isso e o feitiço de pega a alma foi incompleto. É muito difícil pegar uma alma que já se foi e colocar num corpo mortal. Embora a magia do meu pai me vincule a esse corpo, eu não sei quanto tempo ela vai durar. O que acontece quando o feitiço acaba? Morte de novo. Peço desculpas. Nosso pai continua os experimentos dele, tentando fazer o feitiço perfeito. Ele ainda se juntou com Balbatos, os caras que mataram o próprio filho dele para conseguir satisfazer a necessidade de corpos dele. Eu odeio ele. Pela traição, pelo que ele fez com meu irmão, eu odeio ele. Caralho, vambora, se junta. Se junte às nossas fileiras, marche conosco. Vamos atrás do Nibé. Eu vi muitas trevas por hoje. Eu não me importo mais. Nós ouvimos que nosso pai cruzou o estreito da ilha de Banhamuba. Vambora. Caraca, mano. Caralho, cara. Que foda, mano. Eu não preciso mais usar o nosso cavaleiro negro, então. Eu vou usar o irmão dela e ela, então. Aê. Eu vou usar ela no lugar da bruxinha da... A healer que a gente tem, vou usar o irmão dela no lugar do nosso personagem. Bom, o level cap foi pra 22, galera. Eu vou encerrar por aqui. Obrigado por terem assistido. Eu vou dar uma grindada em off, como vocês já sabem. E tchau! Até o próximo vídeo, onde a gente vai enfrentar o maldito aqui no Monte Redon. Beleza, galera? Falou!